Buenas, galerinha. Chegando aqui para mais uma live Corinthians e Guarani, galera. Show de volta da Copa Libertadores. Primeiro jogo foi 1-0 pro Guarani. Guarani que inclusive está invicto contra o Corinthians, venceu os três jogos que teve contra ele na história do duelo. Mas eu acho que hoje vai ser diferente. O Guarani se mostrou muito fraco no primeiro jogo. Eu acho que hoje o Corinthians no Itaquera, com toda a força da sua torcida, vai conseguir a vitória, galera. Já pedindo para a galera deixar aquele like aí. E deixando suas mensagens aí no chat para a gente ir conversando. E é isso, galera. Agora é só esperar o jogo começar. Chamar a galera lá no Telegram também. Podem deixar suas mensagens aí no chat, galera. Eu vou lendo e respondendo à medida que vocês vão deixando. Hino do Brasil tocando agora. Não fui pro Discord, galera, mas se vocês quiserem, a gente vai lá pro Discord, eu falo por lá se vocês quiserem um delay menor. Mas normalmente essa live de prognósticos, eu prefiro ficar só pelo YouTube mesmo. Pedro, eu tô bem confiante no Corinthians passando, cara. Inclusive, quem viu os prognósticos hoje viu que eu mandei um Corinthians ao HT com odd 1,95, se não me engano, essa odd até desceu um pouco. O mercado ajustou um pouquinho mais. Acredito que o Corinthians é muito favorito para esse jogo. O que eu vi do Guarani no outro dia, cara, para mim o Guarani é muito fraco. O Guarani não vai suportar a pressão. Acredito que quando o Corinthians conseguir fazer o primeiro gol, o Corinthians vai deslanchar e passar a marcar mais gols. O Corinthians bem ofensivo aí com Wagner Love e Boselli no ataque. E algo que parece ser um 4-4-2 ali. Do nosso Thiago Nunes. Aí tem a escalação: Cássio, Sidney Clay, Gil, Pedro Henrique, Fagner, Camacho, Victor Cantillo, bom jogador, Luan, Pedrinho, Boselli e Wagner Love. Ah, não, não, vai, é café mesmo. A gente não bebe em serviço. Não agora, pelo menos. 1,75 a odd para o Corinthians classificar. Não gosto dessa odd a princípio. Mas quem sabe no live a gente pode pegar. Não tô no Discord, mas vou ir de Discord, galera, beleza? Bernardo, eu acho que é justa, mano. Esse time do Guarani é muito fraco, mano. Muito fraco mesmo. Não acho que tenha errado, não. Boa noite, Joel. Salve.
Galera, tô lá na sala Day Trade Live. É, vocês podem escutar por lá. E aí vocês vão respondendo aqui no YouTube aí. Não abro o microfone porque tem a impressão de que tem muita gente aí, daí é complicado abrir o microfone. Mas se vocês quiserem, eu posso até abrir mesmo. Alguém tá preocupado, hein? Muito preocupado. O Gabigol tá chantando ele faz 2 horas. Falou que tá muito nervoso também. 1,37 é a saúde do Corinthians aí. É baixa, obviamente, a odd, não para pegar ML. Mas mesmo assim, eu acho o Corinthians muito favorito. Eu acho que essa odd tá injusta, ou até poderia estar tá um pouquinho menos. Não vejo esse Guarani aguentando a pressão em Itaquera. Su 26 pessoas na live. Sempre bom lembrar, galera, que a BetMotion está sorteando um iPhone 11 para todos aqueles que criarem a conta e depositarem pelos links de afiliados durante o mês de fevereiro. Então, se você quer concorrer aí a um iPhone 11, crie sua conta na BetMotion aí, faça o depósito, você vai estar concorrendo. Bom, galera, jogo iniciado aqui. Vamos ver essa postura inicial do Corinthians. Cara, não assisti muito shows do Corinthians. Mas, em comparação com o que eu vi do Guarani, que pra mim é um time muito fraco, galera. Campeonato paraguaio em si já é bem fraco, tirando o Olímpia, que o Olímpia se destacou muito. O Olímpia sobrou lá. Foi mais ou menos o que o Flamengo fez no Brasil. O Olímpia fez lá. Time que destoa muito do resto dos times e que sobrou, que tá um patamar acima. Mas o resto dos times do Campeonato Paraguaio são bem fracos e eu acho que o Corinthians só tecnicamente já tem vantagem. Agora, considerando que o Corinthians está em Itaquera, tem toda a força da torcida, tem todo esse apoio, eu acho que o Corinthians vai conseguir passar. Não sei se classificar, porque lembrando que um gol que o Corinthians tome obriga ele a fazer o 3-1, mas eu vejo muito difícil o Corinthians não vencer esse jogo. Um handicap menos 1 para o Corinthians no live, eu aceito bem de boa isso aqui. Esse primeiro ataque do Corinthians. Deu nada. Ixi, será lamentável já? O que que o Pedrinho fez? Galera no Discord, confirme aí no YouTube se vocês estão escutando tudo certinho aí. Se tá bem o áudio no Discord. Chegada bem forte aí do. É. Ainda bem que não tem VAR, né? Pitana não gosta de expulsar assim de início também. Um cara que tenta ao máximo controlar os jogos ali. Esfriar a coisa. Aproveitar a live aqui para ostentar que até que enfim chegou minha camiseta do Clubão aí também. Tô feliz pra caralho, chegou. Essa camiseta já achou demais. Por enquanto, o jogo bem intenso aí. O Guarani revidou ali a primeira falta do Corinthians. O Guarani
Pelo que eu consegui ver, tá disposto a não deixar o Corinthians jogar. Buscando travar o jogo. É o que serve pro Guarani, né? Ataque do Guarani aqui, nada. Por enquanto, nenhuma entrada, galera. Vou esperar, vou ser bem seletivo nesse jogo. Acredito que pro segundo tempo, caso o Corinthians não marcar um gol, a gente já vai ter posturas mais claras das duas equipes. Até pros 30 do primeiro, eu acho que já vai começar a acontecer isso. Por enquanto, o jogo bem truncado ali, muito tenso. O Fagner acabou de dar um empurrão no cara do Guarani. Corinthians aos poucos indo para ataque. O Guarani povoando bem o meio de campo ali. Complicando a coisa. Linha de saga do Corinthians bem adiantada, já mostrando o que é trazer o Guarani para botar o Guarani para dentro da área dele, digamos. Eu diria que salvando as diferenças em uma postura parecida à que o Inter adotou ontem contra a Laú ali, tentando encurralar o rival, não deixando jogar. Obviamente, estilos um pouquinho diferentes. O Nunes não é tão fanático da intensidade como é o Coudet. Mas mesmo assim, tem suas similaridades. Dentre os dois, eu diria que eu conheço mais o Corinthians. Eu acompanho o Campeonato Paraguaio, mas não acompanho time por time. Agora, se for dentre todos os times que eu mais conheço, que eu posso dizer que eu sei mais ou menos como vão jogar sempre e tudo mais, são, além do Inter, os times aqui do Uruguai: Defensor, Peñarol, Nacional, Fênix, Cerro Largo. Esses times eu sei, quase sempre eu consigo saber que postura que eles vão tomar. Boa chegada do Guarani aqui. Eu acho, cara, o Flávio, eu acho que tem muita diferença técnica, cara, entre os dois times. Mas mesmo assim, o Guarani até agora tá surpreendendo mesmo, tá tentando os ataques ali, mostrou que não vai só retrancar. Eu preferia ver o Guarani só retrancando mesmo. Esse escanteio aqui pro Guarani. A do Corinthians, por enquanto, se mantendo ali, eu até achava que ia dar uma subida com essa postura do Guarani, mas não. Enfim, por agora é um show bem truncado, olha. Nada claro nesse show. Eu esperava, como falei, esperava o Corinthians botando o Guarani um pouco mais
para dentro da área deles. Mas é algo que eu acredito que com o passar dos minutos, inevitavelmente vai acontecer. O Guarani vai acabar se acuando ali e deixando o Corinthians jogar. Boa bola aqui, Luan muito livre. E gol do Corinthians, galera. Uma pena que eu queria ter algo mais claro para poder pegar esse gol. Mas bom para nossa entrada pré-live aí que eu tinha um back Corinthians ao HT. Bom, com esse 1-0 o Corinthians, o jogo muda um pouco de cenário. Uma pena não ter dado tempo de pegar esse gol do Corinthians. Eu queria o Corinthians mais bem postado no ataque ali, botando o Guarani para dentro da área deles. Mas mesmo assim, eu acredito que a gente vai ter mais oportunidades ali. O Guarani agora vai ter que sair um pouco mais e vai deixar espaços. O Guarani por momentos avança bem as linhas deles aí. Acredito que se o Guarani continuar tentando ir para cima, vai acabar tomando mais gols. Por enquanto, olha a linha de over bem amassada aí. Se tem over 2,5 a 1,37, nunca que eu pegaria essa linha. Dando uma passada aqui nas odds, galera. Vamos ver essa falta para o Guarani. Lembrando que um gol do Guarani. Um gol do Guarani obriga o Corinthians a marcar mais dois gols, né? Um gol do Guarani obriga o Corinthians a vencer por dois gols de diferença. Esse escanteio. O Corinthians bem postado na saga. Over 1,5 a 1,65, over 1,5 HT. Para mim, essas ações do over estão bem amassadas, mesmo que o Corinthians seja franco favorito. Eu acho que essas ações de over teria que estar um pouquinho mais altas.
Quase o Guarani encaixa um belo contra-ataque aqui. Corinthians batendo muito também. Tentar botar o radar do show aqui pra galera. Caralho, por que o livro tá 1,47, mano? Caralho. Corinthians continua indo pra cima, olha. Boa bola do Boselli aqui. Corinthians pressionando em cima o Guarani, galera. Como falei, o over do show eu acho que não tá bom. Mas um over do Corinthians pode vir a ser interessante ali. A gente tem o over 2,5 do Corinthians a 1,95. Sabendo que caso o Corinthians marcar o segundo gol, o Guarani vai ter que sair feito doido pro ataque. E o Corinthians vai ter muito espaço pro contra-ataque, mesmo que o Corinthians não tenha lá aqueles grande jogador de velocidade. Acredito que pode vir a ser uma situação bem vantajosa se over 2,5 do Corinthians. Falta dura aqui. Nenhum dos dois times está pensando duas vezes antes de chegar mais forte. Estão só indo mesmo. É uma boa, Gabriel. Tô namorando um pouco mais sobre desse meio do Corinthians, cara. Mesmo o Corinthians não tendo tanta chance clara de gol até agora, cada vez que o Corinthians chega, o Guarani tá mostrando muita fraqueza atrás. Goleirão agora mesmo nesse cruzamento aí mostrou que tá muito nervoso. Saiu, espalmou a bola daquele jeito. A gente tem o over 2,5 do Corinthians com uma odd de 2. Acredito que a 2,30, 2,40 por ali eu pego essa aposta com meia unidade ali. Fala, Vini! Vini mandou a boa ali, ESPN, falando que cada vez que o Justin Bieber solta um álbum, o Corinthians vence. Por enquanto tá dando certo aí o tabu.
Corinthians continua com a bola, olha, nem começando a dar sinais de nervosismo ali. Lembrando que caso esse resultado se mantenha, a gente vai para os pênaltis. Qualquer vitória por 2 gols de diferença da Corinthians, qualquer outro resultado que não seja esse 1-0 por 1 gol de diferença da Guarani. Dois e 15 já se over 2,5 do Corinthians. Sinceramente, me parece uma aposta muito interessante, velho. Principalmente pensando na situação futura do Corinthians marcar o segundo gol. O Guarani vai ter que sair feito adoidado pro ataque. Vai deixar muito espaço pro Corinthians matar o jogo. E o Cássio salvou o Corinthians agora, hein? Salvou. Quase que teu over já entra, Gabriel. Eu até me arriscaria a dizer que depois dessa jogada eu já ficaria tranquilo se fosse você, porque foi uma entrada de valor. Não sei ao certo, mas eu acredito que esses dois lances aí, o expected goals de um lance desses chega perto de um aí. Nossa, olha o que a saga do Guarani fez. Tão muito nervoso, mano. Dois e 15 ainda over 2,5 no Corinthians. Se tem 21 minutos de jogo, ele acredito aí. Lá pelos 30. Vou fazer entrada. Concordo, Gabriel. Concordo. Não tem quase meio campo aí, o Guarani não se preocupa em travar o meio campo ali. Deixa o Corinthians ir para o ataque e quando tem a possibilidade já sai também. Chance muito boa do Corinthians aqui. A Agnelov dominou ali, acabou demorando para definir. Mas o Guarani já moscando na saga ali. Corinthians começando a ganhar a segunda bola ali. Mas mesmo assim o Guarani continua postado ali para um eventual contra-ataque. Boa bola, Agnelov.
Escapou o Guarani aqui, hein? Muitas chances boas do Corinthians aqui em seguida, né? Muitas. Galera, vou fazer a primeira aposta aqui, meia unidade. Corinthians over 2,5. Over 2,5 do time, galera. Não do show. 2,20 odd com meia unidade. Como sempre, eu separo uma unidade e meia normalmente para usar no show, digamos. E essa vai ser nossa primeira meia unidade aí, guardando uma unidade para o segundo tempo aí, que a gente já tem tudo mais claro no show, digamos. E com essa meia unidade a gente já fica dentro do mercado aí. A gente não perder os gols do Corinthians e ir ganhando tempo, digamos. Entrada feita, galera, vou colocar na tela aqui. Over 2,5 do Corinthians era nossa primeira aposta, odd 2,10. Corinthians quase que faz o segundo gol, galera. Jogada muito boa do Corinthians. Três caras chegando ali e ninguém conseguiu empurrar para dentro. Luan muito bem no jogo, Corinthians por momentos com um show muito bom. Mas o Guarani continua tentando aí. Meio atrapalhados, mas indo para cima. O que é bom porque continua dando espaço para o Corinthians. Olha, boa bola. Ah, achei que dava para ter acelerado essa jogada. Pedrinho expulso, nossa. Agora a coisa complicou pro Corinthians. Que cabacice do Pedrinho, mano. Que cabacice.
Nossa senhora, pior que foi muito bem expulso. É, Pedrinho. Valeu. Agora complicou tanto para o nosso over como para o Corinthians. Mesmo o Corinthians sendo melhor com um a menos, a coisa muda muito de postura, ainda mais sendo que o Corinthians dentro desses 10 tem três jogadores como são Boselli, Wagner Love e Luan, que querendo ou não são jogadores físicos, digamos, que estão para manter uma pressão, para aguentar o tranco, para correr um pouquinho a mais ali. Vamos ver agora como se mantém o jogo aí. Mas como falei, colocamos meia unidade em jogo. A gente tem, normalmente separa uma unidade e meia para os jogos. Tem ainda uma unidade aí para ver o que a gente pode vir a fazer no segundo tempo aí, agora com o jogo mudando de postura. Que o Pedrinho tava jogando bem, não era que ele tava fazendo um jogo ruim. Só foi muito cabaço nesse lance. Tá lá, gol, boa. 2-0. Mauro Bocelli. Boaça, agora sim. Guarani vai ter que ir para cima com esse resultado. Mesmo que eu acho que o Corinthians não vá contra-atacar tanto assim. Mas agora a coisa fica bom pro nosso over 2,5 aí. Muito bom. Preciso nem falar que a defesa do Guarani rateou pra caralho. É muito bom, galera. E teve mais uma expulsão aqui. Consegui ver quem foi expulso. Eu imagino que foi um ajudante do Corinthians ali. É normal, mano. Aqui, time de coração é o Green. Tucumã vencendo The Strongest. E o Guarani fazendo uma substituição aqui, ó.
Vamos ver como se enrola o jogo agora. A gente tem todo o segundo tempo, mais 15 do primeiro tempo para ter mais um gol do Corinthians aí que nos deu o green. Voltaria um pouco mais do que meia unidade ali. Voltaria 55% da unidade aí caso o Corinthians faça mais um gol. O que está muito bom ali para um jogo que aparentemente não mostra que vai ter muitas oportunidades mais. Nossa aposta HT em back Corinthians ali que eu tinha mandado pré, dando bom também. Choque forte de cabeça aqui do Love contra o cara do Guarani. O Corinthians fazendo falta pra caralho também. O Corinthians tá pedindo pra tomar cartão. Né? Ele fez a falta, ainda foi lá, chutou a bola pra longe. Assim é complicado também. Ver contra-ataque do Corinthians aqui, olha. Nossa, a saga do Guarani parece que vai entregar a paçoca a qualquer momento. O Guarani muito atrapalhado, olha, nem com um a mais está conseguindo botar pressão no Corinthians. Corinthians bem tranquilo no jogo até agora, olha. Muito, muito fraco esse time do Guarani. Vamos ver esse escanteio aí. Quem sabe se aqui o Guarani consegue marcar um gol. O show dá uma animada, achar que o Corinthians vai ter que voltar. Aí em busca do terceiro gol para garantir a classificação. Boa cabeçada, deu nada. O Guarani muito nervoso, muito mesmo.
Acompanhando, olha, por enquanto só a entrada do 2,5 do Corinthians ali. Ela tem uma falta do Corinthians. Por enquanto não penso fazer uma segunda aposta aqui, principalmente pelo fato do Corinthians estar com um a menos. Isso muda um pouco o cenário do jogo. Só esperar se o Corinthians marcar esse terceiro gol ali. Eu usaria o green e com isso uma margem ali de trabalho aí um pouco maior. Vou ver o Fagner aqui na bola. Quem sabe aqui não saiu o terceiro golito do Corinthians que nos deu green. O goleirão salvou. Não. Nem foi o goleirão, foi na trave pelo que eu vi. Vamos ver aqui. É na trave. Corinthians pressionando em cima mesmo, com a menos, não tá querendo deixar o Guarani sair jogando não. Muito boa essa postura do Corinthians. O Guarani com pouquíssimas ideias, mesmo que o Corinthians dá a bola para eles, eles não conseguem criar alguma coisa. E o Corinthians sendo perigoso nos contra-ataques aqui. E o Love está jogando muito, né? Muito mesmo. O Love pegando a responsa e assumindo a responsa. E conduzindo esse time do Corinthians. Wagner Love. O artilheiro do amor. Vamos ver essa falta para o Corinthians aqui. Quem sabe não é agora o terceiro gol do Corinthians. Não, não é assim. Chegando quase ao final do primeiro tempo aqui, 2-0 para o Corinthians. Nossa aposta pré-batendo. Nossa aposta que fizemos aqui na live por um gol do Corinthians. O que está longe de ser ruim, aí visto que o Guarani vai ter que sair para o ataque, vai deixar muito espaço. A única pena é o Corinthians ter tido o Pedrinho expulso ali. As coisas que acontecem. Olha o Fluminense empatando um 3-3 no Flamengo. A 3, Flu de 3-0 para 3-3. Então, verificando no VAR ali o terceiro gol do Flu. Mas é um puta feito conseguir remontar um 3-0 do Flamengo ali.
Tavares mostrou ali que tinha uma múltipla com Fluminense Flamengo HTFT. Pelo que ele falou, ele protegeu. Fraquíssimo esse Guarani, né? Fraquíssimo. Pelo que podia ver, confirmou o gol do 3x3, né? Ou não? Vou ver aqui, não anulou o gol 2x3. Mesmo assim, feito bem notável do Flu ali, para a diferença que tem tecnicamente com o Fla. E aqui vem o Corinthians de novo, indo para cima do Guarani. Errou o passe. Mas fraquíssimo esse Guarani, galera. Fraquíssimo mesmo. Vamos ver esse ataque do Guarani. Anulou, anulou, Chile. Esse escanteio pro Guarani aqui, olha. Quem sabe o Guarani achando um gol antes tem um jogo mais vivo de novo. Assim vai ser foda achar. Que bola do Corinthians aqui. Nossa, olha isso, mano. O Guarani não sabe o que fazer com a bola. Muito fraco esse time do Guarani. Que jogada do Boselli aqui, ó. E tem falta pro Corinthians. Falta pro Corinthians esse cartão amarelo pro cara do Guarani. Aí é normal, né? Aquela desconfiança do torcedor mesmo. Eu mesmo sabendo que a Laú era ruim pra caralho, eu tinha medo do Inter. Não consegui a classificação ontem. Mas é normal. Lembrando que mesmo assim o Corinthians não tá tranquilo agora, né? Tomar um gol nessa situação tem que sair pro show buscar o terceiro. Nossa, que defesa, olha. O goleirão tirou no sugrinho. Que defesa, olha. Love parecia que já tava correndo pro abraço já. Ah, enfim, eu acredito que nesse pique o Corinthians vai marcar o terceiro no segundo tempo aí, a gente vai ter no sugrinho aí. Fazer uma pausa aqui para o intervalo, olha. E daqui a pouquinho eu tô por aqui de volta aí. Tentar pegar mais algum green no segundo tempo. Valeu, olha. Não vou embora aí que daqui a pouquinho eu tô por aqui de novo.
Pô, galera, voltando aqui pro segundo tempo, agora percebo que tinha deixado o microfone aberto aqui no Discord. Mas enfim, galera, bora lá, bora buscar esse terceiro gol aí, Corinthians, e a gente buscar nosso green. O Guarani que deve ir pro tudo ou nada agora em busca do seu gol, não tem nada a perder. Por outra parte, o Corinthians expectante para pegar um contra-ataque ali e matar o jogo. Então bora ver o que nos depara esse segundo tempo. Boa saída do Guarani aqui. Ixi. Nada. Concordo, Gabriel, concordo com a sua leitura, principalmente porque o Guarani vai ter que ir para o ataque com tudo. O Guarani não tem nada a perder, o Guarani perder 2-0 ou perder 3-0 é exatamente a mesma coisa, o Guarani precisa de um gol. Então, eu acredito que daqui a pouco a gente vai ver um Guarani muito lançado ao ataque naquele Deus nos acuda aí. Então, bora acompanhar aí e bora pegar esses greens. A gente tem over 2,5 com uma odd bem baixinha ainda. Nossa, quase que o Cássio entrega a paçoca ali. Que beleza, hein? Thiago Nunes não parece estar muito confortável com a situação ali. Como falei, ó, de baixinha do over 2,5 ainda. Não tem como pegar um over 2,5 ou em 25. Mas mais pra frente pode vir a ter valor aí a gente vai ser centrado. Em outra situação, se não tivesse uma aposta aberta, eu faria o over 3,5, porque o jogo tende a ficar muito louco. É como eu já tenho o over 2,5 do Corinthians, não vejo necessidade de a gente fazer o over 3,5. Essa chegada do Guarani aqui. Nossa, o Corinthians tá pedindo para tomar um gol, né? Pedindo.
Galera, eu vou colocar meia unidade em ambas marcas, agora é 1,90. Tava querendo segurar a entrada, mas o Guarani veio muito bem, galera. E o Corinthians, incrivelmente, tá deixando o Guarani jogar, não tá tentando segurar o jogo, tá indo pra cima. E com isso o jogo ficou muito quebrado. Ficou o Corinthians atacando. O Corinthians perde a bola, o Guarani já vem pro ataque. Contra um sistema defensivo do Corinthians que não estava impostado, justamente por isso, por estar indo para o ataque. Aqui, olha, meia unidade, ambas marcam 1,95. Olha. Corinthians andando muito mole. Tem que esperar pegar essa odd a 2. Esperar essa falta aqui. Tentar pegar essa odd a 2. Espero não ser punido por ganancioso. Falta perigosíssima pro Guarani aqui, olha. O mercado até fechou. Não sair depois dessa falta. Eu vou entrar nesse ambas, olha. Vou ver aqui. Galera do Discord, galera, avisem aí no YouTube se vocês querem participar e falando aí que eu vou pra sala futebol 1, se vocês quiserem falar aí. Se tiver uma galera que quiser ficar falando aí no Discord, só avisar que eu vou pra outra sala. Eu tô vendo aí, não tem muita galera aí, acho que dá de boas pra gente. Pra gente conversar por lá, se quiserem. Essa falta muito perigosa, né? É perto, não consegue dar muita força na bola, senão ela não desce. E golaço! Golaço, olha. Golaço do Guarani, olha. Que pena! Ah, fui punido por ganancioso. Não cheguei a entrar, Gabriel. Espero que a galera tenha pego aí. Uma pena, galera, que eu quis esperar uma odd 2. Não, mano, cheguei a abrir a entrada ali e falei, não, vou esperar a odd 2 porque a gente já tá no ataque. Que beleza, hein? Acontece. Aí é bom, galera. Pro jogo isso é muito bom, galera. Agora o jogo vai pegar fogo. Corinthians vai ter que ir pro ataque. Vou esperar o mercado abrir aqui, galera. E vou partir para um over meio arriscado ali com a minha unidade. Vou ver quanto volta o over 4,5 ali. Mercado ainda fechado. Show doidaço, olha. Doidaço. Não quero me apressar a fazer uma entrada aqui. Mas. Olha, Love.
Nossa. Galera, fazendo aqui over 1,5 do Guarani com meia unidade. Já tô protegido no over 2,5 do Corinthians por um lado. Vou pegar meia unidade aqui nesse over 2,5 do Guarani. Over 1,5 do Guarani, perdão, né? Com meia unidade. Odd 2,05. Se o Guarani marcar, é bom. Se os dois marcarem, é lindo. Feito, galera. Guarani over 2,5, over 1,5 com meia unidade também. Por isso a gente está protegido no over dos dois lados. Eu acredito que o jogo vai abrir muito. E vou guardar no meia unidade aí para caso não sair gols, a gente fazer mais uma aposta ali e reforçar a entrada no over limite ali mais para o fim do jogo. Corinthians vai dar muito espaço para o contra-ataque do Guarani. Guarani que montou um time para atacar agora. E mesmo não querendo, tem jogadores de ataque agora que vai facilitar para eles atacarem. Jogo doidaço, né? Corinthians agora tem que ir. Com tudo, se tomar mais um gol, eu diria até que o Corinthians pode dar adeus à Libertadores. É isso, Corinthians indo com tudo para o ataque. E o Guarani na moita ali esperando um contra-ataque para meter o gole. Esse ataque do Corinthians, muito bom ataque. E escanteio para o Corinthians. Gol do Corinthians aqui seria o melhor que poderia acontecer para o jogo. O Guarani volta até aqui para o ataque. Porque o 2x2 meio que mata um pouquinho o jogo. Porque a gente tem que buscar dois gols. O que com um a menos seria bem difícil. Tucumã, 2-0 no The Strongest. Quanto foi o show de ida aí, galera? Alguém consegue falar? Se alguém souber aí, senão eu pego aqui no seu pai. Tá dando pênaltis. Interessante. Olha o Guarani saindo. A linha escorregou. Poderia ter sido um bom contra-ataque do Guarani.
Boa chegada do Corinthians aqui, cruzamento. Corta o Guarani. Nossa, o Corinthians tá dando muito espaço, olha, muito espaço mesmo. Posselli. Na trave. Tava impedido, mas. Olha o que os caras tinham conseguido errar ali. É, tá impedido. Mesmo assim, eles tinham conseguido errar, né? Conversando aqui com o Vaguinho, nosso corintiano. O Vaguinho tá sofrendo, hein? Falta perigosíssima pro Corinthians aqui. Perigosíssima é a falta. Vou ver essa falta aqui. Olha essa cena, mano. Olha essa cena. E lá na bola, nossa senhora, muito perto. Eu até achei que tinha sido gol. Corinthians começando a bater um desespero no Corinthians.
Love saindo, vem Gusta Gol no Corinthians. Vamos ver se ele consegue operar um milagre ali e salvar o Corinthians. Esse drible do Sid Bale aí. Muito nervoso o Corinthians, né? Muito mesmo. Por enquanto, nenhuma outra entrada, mas eu penso ainda fazer um over limite um pouco mais para frente aí. O Corinthians não tem mais o que fazer que não seja se lançar para o ataque, não tem que ter medo de tomar um gol no contra, o que for, porque nessa situação o Corinthians está sendo eliminado. Então, para mim, não tem o que fazer que não seja o limite agora. Eu já estou com meia unidade a favor dos gols de cada um dos times, no 2,5 do Corinthians e no 1,5 do Guarani. E eu vou completar meia unidade daqui a pouquinho no limite aí. Daí saindo um gol de qualquer um dos dois times, a gente puxa um lucro bem bom. Nossa, muito pouco. Falta pro Corinthians, nada. Podemos ter um contra-ataque do Guarani aqui. Apesar de que o Guarani deixou de contra-atacar um pouco esses últimos minutos. Boa roubada do Corinthians aqui. Corinthians saindo. Jogo frenético. E tome cartão amarelo, é. Cartão amarelo pra tudo que é lado.
Vamos ver se a saída aqui do Guarani, se não está impedida, é boa. Complicadíssima a situação do Corinthians, é complicadíssima. Corinthians precisando urgente de um gol. E o Guarani numa situação muito confortável. Overlimite é 1,60 ainda. Muito baixo. Uns 65. Acredito que lá pelos 80 a gente consegue pegar seu limite com uma odd perto de 2. Cara, mesmo eu colocando em risco uma unidade e meia caso o jogo termine 2-1. É impossível não fazer um overlimite com o jogo quebrado como tá esse jogo. Não tem mais meio campo. É, bora pra cima e que aconteça o que acontecer. Uns 70, achar o limite. É, o Guarani começou a fazer cera. Mas o Pitana, sei que ele vai devolver todos esses minutos aí. Até mais. Vou stream aqui agora. Vamos ver. Aí voltou. Uns 70 ainda o limite, uns 70 eu não gosto de pegar. Esperar um pouquinho mais. Lembrando que o Guarani, apesar de que tá fazendo cera, o Guarani ainda tem um pouco de vontade de buscar o segundo gol, porque nessa situação, se o Corinthians marcar um, o Guarani está eliminado, né? Agora, se o Corinthians marcar, o Guarani marcar mais um, obriga o Corinthians a ir atrás de dois gols. Os 75, o limite, aos poucos está começando a ficar bom essa odd.
Goleirão sentindo, Guarani. Ela tá encimando pra valer. Goleirão acusando uma bolada, nossa senhora. Caralho, o goleirão não levantou ainda. Tá complicada a coisa pro Corinthians, hein? Muito complicado. E esse over 3,5 subiu para 1,90. Tá quase chegando na odd que eu quero, que é uma odd 2, 1,95 já. Quando bater 2 aqui, eu vou entrar nesse over 2,5, olha. Over 3,5, perdão. Aí baixou para 1,85. O mercado percebeu que o goleirão tava fazendo cera ali. Ia voltar esse tempo. Continua 90, né? Esperar esse over limite bater 2, né? Ainda 1,90 esse over limite. Esperar subir um pouquinho mais. Tem 78 minutos de jogo. Então a gente vai ter no mínimo 5 minutos de acréscimo. Tem escanteio para o Corinthians aqui. Galera, over limite a 2,5 unidade, nossa terceira e última aposta. Se sair um gol de qualquer um dos times, a gente sai com um belo green. Belo green não, mas meia unidade ali. O que tá bem bom pra a qualidade do show. Quase o Corinthians marca. Quase. Última aposta é a over 3,5 odd 2 com meia unidade. Feito. Xanderson no Corinthians. Agora é tudo ou nada, olha.
mudança aqui no Guarani, terceira mudança inclusive, e última. Paguinho veio reclamar da mesma coisa aqui, falando que o Gustagol é ruim pra caralho. Nossa, o Corinthians fazendo muita falta boba. Vamos ver. Tem 82 minutos aqui, mais os acréscimos que, como falei, acho que no mínimo vão ser 5 ali. Ah, que pena a saída do Guarani aqui. Nossa Senhora. Bora, Guarani. Paz. Haha, escanteio pro Guarani. Chance muito boa do Guarani aqui. Mas não deu. O escanteio. Boa saída do Corinthians aqui. Nossa, mas desse jeito vai ser complicado pro Corinthians. Olha a boa bola. Enorme, Gil. Enorme. Nossa, o Corinthians está muito desesperado. Que jogada aqui. Expulso o jogador do Guarani. Agora é que o jogo fica louco de vez, né? Dois times com um a menos. Jogadaça do Xanderson aqui. Agora 10 contra 10 era. Se vão ver um gol do Corinthians aqui seria lindo, olha. Lindo.
Que deu agora? Nossa, mano. O tempo os caras perdendo só pra ver outro cara pra bater lateral na área. Corinthians. Nossa, defesaça. Defesaça do goleiro do Guarani. Escanteio Corinthians. Ainda rende. Muito perto, galera. Ah. Caralho, galera. Ainda tem tempo para o nosso over entrar aí. Corinthians lançando o ataque, eu acredito que a gente vai ter mais chance ainda. Travou a string aqui ainda, que beleza, hein? Boa roubada do Corinthians. Nossa, o Corinthians vai sem força para buscar esse gol. Nossa, mano. Tudo ou nada, Corinthians. Cássio jogando na intermediária já. Vou ver quanto de acréscimo. 5 minutos de acréscimo, né? Será que a gente não vai ter mais um gol nesse jogo? Será que a gente vai ver o Corinthians eliminado? Nossa, olha o que o Sanderson faz. Tá foda, né? Corinthians no desespero, mas sem nada de ideia.
Olha isso. O cara vai fazer a falta ali ainda. Um gol, mano. Pelo menos que tome o contra-ataque ali pra matar o jogo. Mas o Guarani não tá nem aí pra contra-atacar. Olha essa bola pingando na área. Nossa, bora Corinthians. Mas nunca que o. Nossa, o Pitana ainda dá tiro de meta. Dois minutos para o milagre acontecer. Corinthians tá entregado já, entregado. Tá tentando ir na camisa, mas não tem como, assim não tem como. Boa roubada do Corinthians aqui, quem sabe? Nada. Esse Guarani é ruim demais também. Acho que o goleiro aceita. Bom, já tá aceitando o Red já. Corinthians sendo eliminado, galera. Segunda rodada de quarta aí que a gente sai com um belo Red. Mas acontece, galera. Pra mim era uma situação de valor pelo contexto do jogo. Mas é isso, galera. Corinthians eliminado aí, a gente tomou um belo Red. Mas enfim. Valeu a todos pela companhia aí, galera. Vou aqui jantar aí. E é isso. Até a próxima live aí. Fiquem atentos à agenda e em sua conta aqui no link da BetMotion. Beleza, galera? Valeu!